E olha quem tá lindo aqui, quem chegou nenê, e olha o tamanhão dele, maior que eu agora, gente. Esse é meu pé de aipê. Esse aqui, se eu não tenho a certeza, mas acho que é o ipê amarelo. Esse aqui, eu tenho 2 pés de aipê, um lá em cima, no pomar, e tem um aqui embaixo. Eu tenho um amarelo e um branco. Eu acho que esse é o amarelo. Tá grande, meu amor. Tem um ciúmes. E olha que quinta linda aqui também, mãe. Meu cantinho de paz. Olha quem tá lindo aqui também.